Olá, que tal? Espero que esteja muito, muito, muito super bem. Os paradigmas actuales afetam nosso progresso e reconhecê-los ajuda a invertir melhor tempo e recursos. O paradigma atual é fluido, não tem uma consistência fija por estar em processo de criação. Mas há algo claro: a incertidumbre e suas variantes lo determinam. Uma das de variantes que tem um forte impacto negativo é a indecisão. E aqui vão nos tips para manejar isto. Primeiro, quando a indecisão vem por la sensação real ou não de impotência, quero, pero não puedo, hacer que tenho que hacer. esta indecisão suele gerar estancamento. Não tomo decisão alguma, ou uma decisão que não é o que a pessoa quer. Me toca escolher isto. Lo primeiro que tienes que hacer é fortalecer la capacidade de discernir, ou seja, decidir em tu mente, utilizando por exemplo la prática regular de la meditación Raja Yoga. Eu Yo creo que es como lo mejor. Ahí. La indecisión pode venir devido a que algo não se desea, pero es parte de la carretera de la vida. Es la sensación de estar acorralado e não tener una opción. Isso genera frustración. Assim que revisa de forma profunda o que está passando, empodérate e capacita-te no lo necessário. Tipo 3, um subproducto de la indecisão é es que a decisão, quando por fim se la tome, ou sua implementação se retrasa, quitando poder e muitas vezes relevância. É a síndrome del reloj retrasado. Funciona, pero não como deveria ser. É importante recordar que eu sou meu próprio líder, minha própria líder. Isso significa que não será nada que vá em contra do próprio ser. Relacionado ao anterior, não se deve tardar em pôr na prática o que se discerniu como la melhor decisão. Se não é possível fazê-lo de forma imediata, arrenda, la põe em prática ou planeia seu desenvolvimento. Cinco, trabalha muito em tua autoestima. Isso te hará confiar mais em ti, em tu capacidade. Não significa arrogância, a autoestima verdadeira ajuda aquele que el indivíduo também reconozca quando lhe falta um talento ou recurso, o que lo motiva a melhorar 6. -se. Ahora Enfrentar a indecisão é uma questão de valentia, pois pues suas raízes suelen estar muito, muito mais profundas que lo que se vê. Respira profundo, compreende o valor da de decisão que tens que ser tomada e aslo si, E se em algum momento realmente não logras tomar uma decisão, mira aos lados, enfoca-te em en algo que haja sido fruto de uma decisão tua. Não importa, pode ser muito pequeno, e agradece-te por haver tomado essa decisão. Este agradecimento te alentará a seguir sendo o líder ou a líder pessoal que yo sé tu eres. Nos vemos na próxima semana. Sem decisões, eh? te quero de volta aqui no canal. Bye, bye.